Fala, engenheiro! Como é que tá? Tudo bem? O importante, ó, nós vamos falar hoje uma coisa que é fantástica no sentido de que como nós estarmos bem, né, na profissão como engenheiro civil, como arquiteto, né, e poderemos, como que a gente pode ficar ainda melhor, tá? E claro que é importante, né, o quê? A motivação. A motivação é essencial. E o que que nos motiva, né? O propósito, né, nossos objetivos, nossas metas, tá? Agora, tudo isso não tem sentido, tá? Se nós não sentirmos feliz com isso, ok? Então nós temos que estar, né, produzindo e estar feliz. Agora, sabe qual é o maior segredo da felicidade? Quando você realmente você percebe que fala assim, nossa, estou feliz, é quando você tem sentimentos de gratidão. Quando você é grato, na verdade, né, quando você está agradecendo a vida, agradecendo a sua profissão, agradecendo um cliente de ter vindo, agradecendo uma obra que você teve sucesso, um projeto bem feito, quando você agradece a você mesmo, né, por uma boa gestão, uma economia que você deu para o seu cliente, né? Então isso é felicidade, ok? Então a gente precisa muito caminhar esse processo. Porque se você trabalhar infeliz, se você trabalhar sem motivação, se você trabalhar sem um propósito de vida, sem um objetivo, você pode ter certeza que você pode ser nota 10 e nas provas, tá? Durante a faculdade. Sabe aquele aluno que foi nota 10 durante a faculdade, mas depois não consegue pôr em prática? Não consegue ganhar dinheiro com aquilo? Não consegue ser feliz? Então, esse é o exemplo das pessoas que infelizmente não descobriram aquilo que eu estou falando hoje, né? Que eu vou falar ainda alguns detalhes importantes, tá? Para que você conquiste esse momento de gratidão, né? Então ele vem essa gratidão devido a vários, né? Várias rotinas, né? Vários situações que você vai provocar com que você tenha essa satisfação de gratidão, tá? Então, por exemplo, quando a gente vai trabalhar aí no mercado da construção, a gente precisa oferecer coisas boas para as pessoas. A gente precisa se doar. Porque se doando, você pode ter certeza que isso tem um retorno. E esse retorno vai te dar gratidão. Então, o que que a gente precisa ter? Preparação, tá? Então, a gente precisa. Vamos pensar assim. Primeira coisa, desafio. Então, desafio que é o nome, né, desse. Vários vídeos que a gente está colocando é o desafio. Então, você precisa se desafiar. E para isso, então, você imagina, tem um objetivo. E aí, então, você vai se preparar. Se preparar. Eu tô preparado? 100% a gente nunca vai estar, mas vamos nos preparar o máximo possível para começar a colocar em prática, tá? Então, observei o mercado, vi as necessidades das pessoas, tá? E agora eu preciso, depois, né, de a gente estar mais preparado, entrar em conexão, ou seja, manter relacionamento, manter divulgação. As pessoas precisam te conhecer. Tá? Então, para ter conexão, primeira coisa é se conhecer. Nós falamos isso também num vídeo passado sobre como, né, ter um relacionamento bem-sucedido. Procure lá. E aí, a gente precisa, a primeira coisa é nos divulgar, as pessoas precisam nos conhecer, mesmo que não seja pessoalmente, tá? E depois, claro, nós precisamos ter a fase do pessoalmente, a fase da aproximação, tá? Então, a gente precisa se preparar, ter as conexões, ou seja, comunicação. Comunicação é básico, importantíssimo. Aquele que só tira 10 na faculdade, não tem a comunicação no relacionamento, não consegue pôr para fora aquilo que tem lá dentro dele. Pode ser 10 lá dentro, mas na prática, que é colocar para fora, não tem condição, não tem os mesmos 10. Aí não transforma ninguém, porque conhecimento guardado para si próprio não vai transformar ninguém e nem a si mesmo, que você vai ter o conhecimento, mas não coloca para fora. Isso não te traz benefício nenhum, tá? Então, nessa sequência, você, né, se preparando, conectando, fazendo relacionamento através da comunicação, você vai começar aí sim a poder se dar o direito de produzir, tá? De conquistar algo, né? De conquistar um cliente, de produzir um projeto, né? De produzir para esse cliente uma boa gestão de obra, tá? Então, esse é o passo, né, sequente para que você possa ter realmente gratidão, tá? Então, olha lá, ter desafio para se preparar, para se conectar, né, através da comunicação, tá? E aí sim você vai produzir algo, conquistar algo com essa produção. E aí sim, agora você está preparado para ter o sentimento, né, de reconhecimento. As pessoas. Você vai sentir isso, né? Que as pessoas estão gostando do seu trabalho, que elas, uma pessoa fechou, vem outra, que é indicação daquela, vem também,
né, querer fazer um serviço com você, um projeto, uma gestão de obra, e isso vai dando esse sentimento de importância, tá? De significado, de reconhecimento. E aí, então, esse momento é o momento que a gente, é a glória, né? No sentido de momento da gratidão, momento que a gente se sente bem, que a gente se sente mais feliz ainda. Então, ou seja, todo o processo tem que ser feliz e o momento de gratidão é justamente aquele momento de euforia, né, de felicidade. Então, entendeu? Assista os próximos vídeos, nós vamos começar a sequência com muita técnica, com muita estratégia, né? Bom, principalmente estratégia, e também o lado operacional, canteiro de obra, dicas de obra, ok? Então, se você está gostando, faça o seu joinha, faça os seus comentários e compartilhe, né, para os nossos colegas aí, amigos, porque quanto mais pessoas estiverem engajadas conosco, mais nós vamos trocar ideias, relacionamentos, experiências e mais nós vamos crescer, tá? Que é o grande segredo da nossa vida. Só é feliz as pessoas que têm crescimento. Quem está parado ou, né, ou ainda mais indo para trás, porque hoje em dia que quem está parado vai para trás, né? Não tem como você nem se manter estável, né? Porque as coisas estão andando. Se você parou, as coisas vão para frente e você vai estar atrás dela. Então, cresça também, tenha gratidão, seja feliz, produza muito mais, tenha a imagem, né, para seus clientes, para a população da sua cidade, da sua região, né, vai passar uma imagem de autoridade e segurança, e isso vai fazer com que você realmente desenvolva e tenha um processo muito maior de crescimento na sua vida, para que você conquiste, né, as pessoas e ganhe dinheiro com isso. Até o próximo vídeo.